E aí galera, beleza? Eu sou o Luiz e eu acabei de chegar em casa e a primeira coisa que eu vi no Facebook, no YouTube, era novo trailer oficial de Batman vs Superman, cara. E cara, eu fiquei muito extasiado e muito animado depois que eu vi o trailer e eu falei, cara, preciso conversar sobre esse trailer com alguém. E então eu resolvi fazer esse vídeo aqui pro canal, fazendo um trailer comentado pra vocês. É muito comum nos canais maiores, Jovem Nerd, Omelete e tudo mais, mas eu fiquei muito animado e eufórico depois que eu vi o trailer. E finalmente o trailer, né? Não o teaser trailer, que é menorzinho. Então partiu ver o trailer de novo. Today is a day for truth. Aí parece que essa parte do trailer diz meio que como que vai ser a essência do filme, né? Porque a gente tem o Superman sendo julgado pelo Senado dos Estados Unidos depois de depois da balbúrdia lá que ele fez no primeiro filme. Eu acho que é basicamente isso que vai se basear o filme inteiro, na verdade, né? The world needs to know what happened and to know what he stands for. That kind of power is very dangerous. Cara, esse Henry Cavill é muito bonito, né? Aí provavelmente uma cena do primeiro filme, eu não lembro se é o Superman ou se é o Zod, mas o primeiro filme realmente tem uma cena que ele destrói um prédio inteiro com a visão de calor dele. A gente só não esperava que quem ia estar lá embaixo, o Batman, né? E aí a gente vê o Batman salvando essa menininha. O problema é saber quem que é essa menininha. Na minha cabeça, o pensamento principal seria, sei lá, uma Barbara Gordon, por exemplo. O problema é que ela é morena, cara. Então, será que é uma filha do Batman que a gente não conhece? Vai saber, né? E outra coisa que eu não botava muita fé no Ben Affleck é que ele não tinha cara de Batman, velho. Tanto que no primeiro teaser trailer que saiu, aquela hora que ele olha pro uniforme do Batman, ele tá com uma cara muito de cão sem dono. E eu falei, puta, velho, não tá com cara de Batman. E nessa cena aí eu achei que ele tá com uma cara mais madura, assim, e já me agradou muito mais do que naquele outro trailer. Let the record show that this committee holds him responsible. Outra coisa é essa construção aí. Será que é a mansão do Batman? Será que é a mansão Wayne? Tudo bem que tá grande pra caralho pra ser a mansão Wayne, mas faz muito sentido se for ela, principalmente pelos acontecimentos lá do Cavaleiro das Trevas, do gibi. Aí a nova Batcaverna. That's how it starts. Você deixou sua família morrer. E aí a gente vê também o Wayne Tower Devastated, Dozen Killer. Aí a gente já sabe praticamente qual o motivo que vai ter pro Batman odiar o Superman. Resta saber quem que mandou essa carta aí, esse negócio aí pro Bruce Wayne. Será que é o Coringa ou o Lex Luthor? Pelo filme, pelo desenrolar do trailer, pelo menos que apareceu aqui, eu acho que tem cara de ser o Lex Luthor. Só que com essa letra, cara, eu não duvido nada que seja o Coringa, mano, causando a discord ali na galera. The Fever. The ray that turns good men cruel. This bat vigilante is like a one-man reign of terror. Pera, cara, olha que foda, mano. O Batman tá muito sangue no zóio, cara. Olha o que ele fez no Marmanjo ali. É muito Bruce Wayne do Cavaleiro das Trevas, piradaço, querendo tocar o terror em todo mundo, cara. E se ele tiver esse sangue no zóio realmente que tá mostrando pelo trailer, cara, vai ser muito foda, porque ele não vai ter aquele senso de justiça, ah, eu sou bonzinho e tudo mais. E eu acho que quanto mais ele tocar o terror, mais foda vai ser esse filme. You don't get to decide what the right thing is. Nobody cares about Clark Kent taking on the Batman. Aí a cena clássica de todos os quadrinhos do Superman, praticamente. Eu sou o Super-Homem, eu sou um deus. People hate what they don't understand. Be their hero, Clark. Be their angel. Be their monument. Be anything they need you to be. Or be none of it. Nessa cena, a gente vê o Superman destruindo uma nave. No primeiro teaser trailer que saiu, eu achava realmente que fosse o Superman impedindo que uma bomba atômica, sei lá, alguma coisa assim fosse lançada. Porque a gente vê que tem a bandeira da Rússia ali. E esse é um dos plots, inclusive, lá do Cavaleiro das Trevas, do quadrinho. Cai uma bomba lá, aí o Superman vai lá e dá uma briga com o Batman. Só que aí, agora, com esse trailer, parece ser diferente. Porque pelo menos não parece uma bomba, e sim uma nave espacial. Aí vai saber pra onde que tava indo essa nave e por que que o Superman resolveu acabar com ela.
You don't owe this world a thing. You never did. Aí o Lex Luthor fazendo a cadeira do Superman. Don't come from hell beneath us. They come from the sky. Resta saber também o que, que o Lex Luthor vai acabar fazendo com esse corpo aí do Zod. Será que ele vai usar ele pra estudar e pra poder fazer a Kryptonita, alguma coisa assim? 20 anos em Gotham, how many good guys? Putz, pior que lembra quando eu falei do uniforme do Batman pintado, pichado lá pelo Coringa? Agora que eu reparei bem, cara, não é o uniforme do Batman, é o uniforme do Robin, mano. Hahaha, piada é você, Batman. Realmente parece que vai acontecer igual aos quadrinhos. Eu não sei se o Coringa vai estar muito presente nesse filme, mas provavelmente ele deve ter matado o Robin. Então provavelmente muita coisa já deve ter acontecido até chegar nessa parte aí do filme. Mais uma vez, pra galera que reclama muito, tá aí os pais do Batman sendo assassinados e mostrando essa cena de novo. Só espero que seja mais em questão de flashback mesmo, pra não ficar me enrolando muito nisso. Essa cena eu achei muito foda da Mulher Maravilha. E eu acho que a Mulher Maravilha vai ter uma questão muito importante, que eu vou falar um pouquinho mais pra frente. Mas eu nem sabia que ela tinha esse poder de bater lá as munhequeiras dela e fazer essa explosão. Mas eu achei muito foda. E olha que da hora essa cena. A gente vê o Batman lutando, aparentemente, com a galera que defende o Superman. Não dá pra ver muito bem o uniforme, mas só por esse símbolo no ombro, dá pra pelo menos ter uma ideia. Mas vai saber, né, o que tá rolando. He is not our enemy. Aí agora o Lex Luthor, aparentemente, será que é Kryptonita isso? Da onde será que ele arranjou? E se for Kryptonita, da onde será que ele arranjou essa Kryptonita? Será que foi lá através do corpo do Zod e tudo mais? Black and blue. God versus man. Day versus night. Essa cena da luta ficou muito foda. E eu acho que realmente vai ter a luta entre o Superman e o Batman. Isso com certeza vai acontecer. Embora seja meio... Como que o Batman vai conseguir lutar contra o Superman, né? Que é toda aquela questão que no Cavaleiro das Trevas tem a questão da Kryptonita que ele usa. Só que, meu, como que ele vai conseguir lutar contra o Superman? Mesmo com a armadura. E se vocês pararem pra prestar atenção, em algumas partes ele tá com a armadura e em algumas partes ele tá sem. Tipo, meu, da onde que surgiu a armadura e aí? O que que tá rolando? E eu acho, inclusive, que a Mulher Maravilha vai aparecer como Coringa tentando fazer as pazes ali entre os dois. Day versus night. The red capes are coming. The red capes are coming. Nessa cena, eu até achei que ele fosse a cena que eles fossem fazer as pazes e tudo mais. Mas você percebe que ele não tá com a armadura aí. Ou a armadura pifou, ou ele vai vestir ela pra brigar ainda mais com o Superman. Então, acho que vai ter muito pano pra manga essa história entre os dois. Cara, muito foda esse trailer. Se eu tinha alguma dúvida que o filme ia ser muito da hora, tirei todas as minhas dúvidas agora. A questão é só saber como que vai terminar isso, né? Provavelmente vai terminar ali, só pelo nome do filme, já com o surgimento da Liga da Justiça, ali entre a Trindade, né? O Superman, o Batman e a Mulher Maravilha. E, inclusive, pra ser mais foda que isso aqui, só se eles tivessem mostrado o Aquaman, sei lá, surgindo lá o Momoa. E aí, espero que tenham gostado do vídeo. Eu não sou o maior expert em quadrinhos, muito longe disso, mas eu fiquei com vontade de fazer, então fiz. Por enquanto é só, e vamos esperar as próximas notícias de Batman vs Superman, a origem da justiça. Até a próxima.